Esta cor também é bonita. Aliás, este carro deve ficar bem em qualquer cor. Posso experimentar o interior da máquina? Claro, claro, com os meus interiores. Excepcionais. E adoro estes tops castanhos. Que lindo este painel, é maravilhoso. Está um bocadinho fresquinho, não está? Está. Mas podemos ligar o nosso aquecimento dos bancos dianteiros. Ora, aqui está. Aqui isto começa logo a aquecer. Que lindo carro, gosto da posição de condução. Já está a ficar quentinho. Já está a ficar quentinho. E se gosta, então vamos ver lá atrás. É muito confortável, é espaçoso em cima, como aqui. Tem apoio aqui de braço, aqui ao meio, é extraordinário. E ainda pode ficar com mais espaço, graças ao opcional dos bancos traseiros, que são ajustáveis de forma com uma deslocação longitudinal, ganha muito mais espaço. Ai, que diferença, é ótimo. Olha, Rafael, quer um conselho? Vá fazer o que tem a fazer, que eu vou aqui passar 10 minutos pelas braças, pode ser? Combinadíssimo. Ui, está bem bom.